Russafa significa jardim árabe. Durante muito tempo, Russafa não fazia parte de Valência. Era uma cidade independente e era conhecido como Tierra del Gancho, já que grande parte da população trabalhava coletando os troncos que chegavam com o gancho pelo rio Túria. Entre os anos 1990 a 2008, o bairro se degradou e houve um boom de imigração à sombra da emergente crise econômica espanhola. Além disso, se você estudar os nomes de algum de seus bares, verá como a população cubana e latino-americana se saiu bem com a de origem árabe e chinesa, que abriu suas lojas. Durante a crise, eles tiveram que retornar aos seus países e Russafa mergulhou em um declínio difícil de superar. A partir de 2013, apesar de todas as probabilidades, ressurgiu de suas cinzas e se tornou o Sol Valenciano, um bairro onde artistas, arquitetos, designers, músicos se reúnem. Um bairro que vive em silêncio, como o pueblo que era antes. Muitas ruas aqui em Russafa são como essas. Elas são peatonais que não passa carro. Então tem um número grande de cafés, restaurantes, bares, tá? E durante o dia e a noite sempre está cheio de pessoas. No final do dia, as crianças vêm pra cá. Essa pracinha fica lotada de gente, tá? Agora é horário de escola, então por isso não tem ninguém. Olha aqui, esse prédio é bem bacana também. Aqui tem uns 100 montaditos, super grande. E ao lado tem uma outra igreja. Aqui todas as segundas-feiras tem um mercadinho. Então todas as ruas que estão aqui cerca, em volta desse local, né, tem a feira, né? Aí vende de tudo. Então em Russafa sempre há segundas. Esse é o mercado de Russafa. Agora vamos andar um pouquinho aqui no mercado de Russafa, tá? Ele é muito parecido com o mercado central, tá? Vende de tudo. Desde carne, verdura, temperos. Esse é um açougue que é conhecido aqui pelos brasileiros porque ele é argentino e tem uma carne muito parecida com a nossa, tá? É o Adrien. Chama Russafa mesmo. Ela, se a gente seguir reto, já vai dar lá no centro, atrás da estação, atrás da Praça de Touros,
Olha aqui, mais um restaurante de comida brasileira, Las Pampas. Então, nesse bairro tem muita opção para a nossa comunidade. I close my eyes, so it's just you and I. Esse é um café bem famoso aqui também, que é o Café Berlim. Ele tá na rua de Cádiz. Essa rua aqui à noite ela é fantástica, tem muito, muito cafés, lugares para ir passear, sabe? Essa é a casa judia. Essa rua é Castellón. É uma rua que representava na época onde estavam concentrados os muçulmanos, tá? Árabes. Tudo que você busca aqui tem, tá? Tem até uma pessoa aqui para atender. Uma loja de fantasia. Olha, as rosinhas são sempre assim. Parece que são todas iguais. Essa é a caidinha. Aqui também nessa rua tem a lojinha do Alex, que é a Saudades do Brasil. Aqui vende vários produtos brasileiros, então um dia quando vocês precisarem, aqui nesse bairro também você encontra. Temos um restaurante brasileiro também, que é o Porto Alegre. Um outro lugar bem conhecido aqui é Dulce de Leite. É uma cafeteria, pastelaria bem conhecida aqui na zona. E ando aqui, encontramos mais uma loja de brasileiro. Agora, flores. Vamos conhecer um pouquinho. Gente, olha que lindo. Ele estava explicando que essas flores aqui são naturais, são tratadas e elas permanecem assim por 3 anos, mais ou menos. A loja é de um brasileiro que morava em Londres, que lá trabalhava com essa técnica, com jardinagem, com flores, né? E que agora está aqui em Valência. Coisa renovada, mas também ainda tem muitos prédios que precisam ser restaurados, que é o que está acontecendo no momento. Temos mais uma tenda que vende produtos latino, olha. Aqui é a Tropicália. Tem produtos brasileiros, não só brasileiros, né? Produtos latinos. Olha aqui, 51. Bom, mas
está fechada agora, horário de sexta está fechada. Bom, aqui é onde inicia o bairro de Russafa, tá? É uma esquina entre duas avenidas, que é a Pérez de Valero e o Reino de Valência. Do lado de lá, do Reino de Valência, está a Gran Via. E do lado de cada Pérez de Valero está Monte Olivete. E aqui está uma das avenidas mais bonitas, na minha opinião. Esse é o passeio que tem aqui na Avenida Reino de Valência, antigo Reino de Valência. Tá? De um lado, esse lado de cá, é La Gran Via. Aqui é exatamente a divisão entre Russafa e La Gran Via. Aqui é onde está a burguesia, digamos, de Valência. E aqui é o bairro de Russafa, onde é considerado mais um bairro boêmio, cada um com suas particularidades e os dois de encanto. Essa é a Caí Filipinas. Aqui era uma das ruas mais degradadas na época que o Russafa não estava muito bem, sabe? Porque aqui é uma finalização do bairro, então tinha um paredão aqui e era considerado uma das ruas piores. E com a renovação foi feito aqui o Parque Central, né? É onde revitalizou toda essa área. Bom, lembra aquelas ruazinhas que eu falei que eram peatonais, que não passava carro? Agora eu vou mostrar pra vocês à noite como que fica, tá? Das ruas que eu acho mais bacana à noite. Ela é muito iluminada, tem muitos restaurantes. Então aqui é o lugar que tem mais movimento, sabe? A concentração dos bares à noite está aqui. Um bar de um brasileiro, Maria Bonita, é que hoje deve estar fechado, mas também está aqui na Caí Cuba, tá? De dia eu passei aqui e estava bem tranquilo. Olha aqui, perto do mercado de Russafa, à noite. Olha, essa rua aqui eu passei de dia, estava totalmente vazia. Então você note que à noite como que fica. You can buy your way into my heart, but you don't see that.
that I just want you. You get me things, but I don't care. There is a place. Apesar de muitas pessoas disserem que aqui é um bairro de muito barulho, muitas festas e tal, existe uma concentração de algumas ruas onde tem mais bares, alguns passeios, né? Que hoje não passa carro, mas não é todos os lugares. Por exemplo, agora aqui eu tô andando duas ruas paralelas, da onde tá a movimentação, e tá super tranquilo. Então não é o bairro inteiro, é alguns locais que ali tá concentrado os bares, tá? Mas aí tem locais, como eu disse, que tem mais famílias, criança, e agora é super tarde, já é 11 horas da noite, né? Os bares aqui, a terraça não pode ficar até mais que 1h30, se eu não me engano. Então isso não vai durar a noite inteira, né? Mas aqui já tá bem tranquilo, aqui já não tem movimento. Então o lado que eu moro já não tem essa movimentação. E claro, quem quer movimento é só descer a rua que tá. Tem festa do lado. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais sobre o Safa, tanto de dia como à noite. A vida noturna boêmia aqui pega forte, né? Então tem para todos os estilos, mais para jovem, família. Essa parte aqui mesmo só tem muitos. Essa parte mesmo aqui eu percebi que tem mais famílias. Mas é muito tranquilo, gente. Cada um se divertir no seu modo. E é isso. Obrigado por ter ficado até o final. Se possível, deixe aí um likezinho, se inscreva no canal e até a próxima.